Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, vou abrir essa caixa aqui juntinha com vocês. E olha, eu comprei algumas coisinhas que eu vou usar aqui, porque, gente, eu vou começar o acabamento aqui na cozinha rústica. Finalmente, gente, eu pretendo, gente, começar lixando a parede. E olha, eu comprei betume. Comprei verniz e comprei as lixas, pincéis, tá aí a lixa, gente. Eu vou lixar assim, bem rústico mesmo, é só pra dar uma... ficar um pouquinho mais liso, sabe? Porque essa parede, essas madeiras aí, elas têm umas frepinhas, uns pelinhos, sabe? E é só isso que eu vou tirar, vou passar a lixa assim de leve mesmo. Enfim, não vai ser nada assim, acabamento fino, não, gente. Não tenho aquela lixadeira, né, elétrica, vai ser na mão mesmo. Aí, ó, vou usar essas lixas. Comprei um rolinho, comprei... Ah, isso aqui, gente, é uma adstringente ou água raiz, né, que eles falam. Só pra lavar pincel mesmo, porque como é verniz, né, eu nem sei se pode acrescentar lá no verniz. Mas, enfim, só vou usar pra lavar pincel mesmo depois. Tá aí, gente, esse é o verniz que eu comprei a granel, né, da outra vez eu comprei de latinha, foi bem mais caro, e dessa vez eu comprei assim, só pra fazer o teste, gente. E comprei esse betume, que eu vou testar, se ficar bom, eu coloco no verniz e pinto junto, senão eu vou colocar somente o verniz mesmo, porque eu não quero mudar muito a cor da madeira, gente. E tá aí a lixa que eu vou usar, gente, algumas folhas que eu comprei, não sei se vai dar, mas enfim, como eu falei pra vocês, não vai ser nada sem um acabamento fino, não. É somente pra tirar o grosso aí, tirar aqueles pelinhos que tem aí nessas tábuas, gente, essas frepinhas que fica aí na tábua, né? E, enfim, é só pra isso mesmo que eu vou passar a lixa, tá bom? Outra coisa, gente, eu estou sem a escada, gente. Sim, vou precisar subir na cadeira aí e vou lixar até onde eu conseguir. O que eu não consegui aí nessa parte de cima, aí eu vou deixar para quando eu tiver com a escada para finalizar só essa parte de cima aí. O restante eu vou usar a cadeira se eu precisar. Então, gente, a escada aqui eu uso aí é da minha mãe. Às vezes eu vou lá no sítio dela e pego a escada, mas como eu estou sem hoje, vou fazer o que der para eu fazer aí. Provavelmente vai faltar muito pouquinho, porque olha, eu alcanço. É só eu cuidar para não cair. Do resto, gente, eu alcanço sim. Tá bom? Então eu vou começando lixando aí a parte de baixo, né? E vou ver até onde dá para mim alcançar aí com a cadeira. E como eu falei pra vocês, vai ser nada fino não, gente. É só mais pra tirar as frepinhas mesmo, aquelas partes grossas da madeira. E aí eu venho com o verniz. Como eu falei pra vocês, comprei a granel. Comprei 3 litros, gente. Eu sei que não vai dar, só vai pra... dá pra começar mesmo. Mas eu preciso ver que cor que ele vai ficar. Por quê? Se ficar uma cor muito, muito transparente, aí eu vou colocar as gotinhas de betume para dar uma cor mesmo, um pouquinho mais, um tom mais escuro, né? Mas eu também não quero assim, tão forte. Eu quero exatamente essa cor que está aí, só que com um brilho ou, sei lá, um tom mais bonitinho, entenderam? Por isso que eu vou aí fazer o teste com esse verniz que eu comprei, né? E aí, se eu gostar, eu compro mais, para terminar essa parte aí no verniz. E a parte de fora, gente, eu vou pintar tinta normal, sabe? Somente essa parte de dentro, que eu quero manter essa parte aí amadeirada mesmo, essa parte bem rústica, que é
o que eu quero, assim, de cozinha rústica. Então, não vou tirar essa parte, pintar de branco, nem nada disso. Vai ser cor de madeira mesmo, tá bom? E bora lá comigo. Se você tá chegando agora no canal, está conhecendo agora o conteúdo aqui no canal, se estiver gostando, já te convido a se inscrever aqui, curtir esse vídeo e ativar o sininho do YouTube, porque ele te avisa quando eu postar vídeo novo, tá bom? Bora lá comigo! Hello, Liza, how do you do? I'm writing you a letter, I hope it reaches you. I know it's been a long time since you heard from me. I'm still kicking around here in Tennessee. I heard you got a new place, I heard you got a new job, you got a haircut, and it looks real nice. Are you ever lonely? Do you ever think of me? I heard you got a new one, I hope it treats you nice. And before you toss this letter away, there's something that I've got to say. An aeroplane shooting across the sky can surely take your body to a new place for a while. But some things stay no matter where you go. Do you still love me, Liza? Ugly, we turn inside, try to find a good thing we can stand behind. All my friends tell me she's the one that... Gente, depois que eu comecei a lixar, eu comecei a perceber aí que diferença que faz, gente. Olha, sério, se eu pudesse, eu ia arrumar uma lixadeira daquelas elétricas, né? Porque ia fazer uma diferença enorme, gente. Fica muito bom. Só com essa lixinha de mão aí, ó, está dando uma diferença na parte lisa, assim, sabe? Passa a mão, fica lisinha. Mas já tá ficando legal, já tô gostando, gente. Pra vocês que estão vendo, assim, parece que não fez nada, né? Nem deu diferença. Mas pra mim que tô fazendo, gente, dá pra ver sim a diferença. E sai tudo esses pelinhos que fica na tábua aí, ó. Gostei, gente. Claro, se fosse lixar com a maquininha ia ficar perfeito, mas já desse jeito já tô gostando e já vai ficar bom também, gente. Depois que passar o verniz, então, eu espero que fica bem legal. Eu não sei o resultado aí, como que vai ficar, não faço nem ideia, mas espero que fique bom, né? Bora lá, gente. There's nothing else worth thinking of when you find the one you love. An aeroplane shooting across the sky can surely take your body to a new place for a while. But some things stay no matter where you go. Do you still love me, Liza, babe? Please tell me yes or no.
E, gente, para quem está chegando agora no canal, que não conhecia esse lugarzinho aqui, né? Não sabe, não tem ideia do que eu estou fazendo aqui. Tem vídeo no canal, no primeiro vídeo que eu expliquei o que é que eu vou fazer aqui, certo? Tem vários outros vídeos desmanchando esse lugar que era um paiol ou uma tuia, né? Cheia de tranqueiras, onde eu guardava aí um monte de coisa sem necessidade. Enfim, mandei desmanchar essa frente, ficou esse espaço aí na frente, onde eu vou sim fazer um fogão a lenha, vou dar esse acabamento aí na parede, né? Vou envernizar essa parte de dentro, porque eu quero manter a madeira, e em volta eu vou fazer uma pintura, vou escolher a cor ainda, quero colocar uma mesa rústica aí. Vai ser um lugarzinho assim para poder eu cozinhar, que eu quero sim fazer várias comidinhas no fogão a lenha, para eu receber amigos. Enfim, gente, é uma cozinha rústica que eu quero fazer aí. Quero fazer uma decoração bem bacaninha também no estilo rústico. E nessa outra parte dos fundos aí tem banheiro e tem uma outra repartição onde eu guardei aquelas coisas que eu estava mantendo, né? Que eu não podia jogar fora, então algumas coisas eu guardei sim, foi nessa outra repartição que tem aí no fundo, gente. Mas o que eu vou usar para a cozinha rústica é essa parte da frente aí, certo? Só explicando aí para o pessoal que chegou agora, que não conhecia ainda esse cantinho, e se quiser saber desde o início aí, tem vídeo completo aí, eu vou fazer uma playlist, na verdade eu já fiz essa playlist, somente a cozinha rústica, tá bom? Gente, deixa eu mostrar de pertinho aqui para ver se vocês conseguem perceber a diferença, gente. Olha, essas frepinhas que eu estou tirando e fica bem liso, gente. Por mais que a lixa seja aí bem fraquinha, né? E eu esteja fazendo manualmente, mesmo assim está ficando bem legal lixando. Bem melhor do que se eu não tivesse lixado nada. E aí sim, ia ficar bem rústico, bem grosso mesmo. Talvez nem ia ficar legal, gente, pintando aí com verniz. Mas enfim, tá dando certo. Vai ficar legal com a lixa assim mesmo. E eu vou terminar aí essa parte só nessa lixa mesmo, gente. Fazendo esse acabamento aí, tirando esse pó e outra. Me arrependi de não ter comprado máscara. É muito pó que tá saindo dessa parede, gente. Eu estou aí respirando somente pó. Estou aí sufocada de tanto pó. Eu esqueci de comprar a máscara, gente. Mas, enfim, eu não vou parar meu serviço por causa disso, né? Bora lá terminar. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like. There ain't nobody like. You look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. And you're taking me high.
Gente, começa uma dor no braço. Vou trocando de braço, mas não tem jeito. Tem uma hora que tem que descansar um pouquinho, né? E, gente, bem aí onde eu estou sentada, que eu quero fazer o fogão, gente. É bem ali onde eu mostrei pra vocês que eu vou fazer, certo? Então, vou subir aqui nessa cadeira, gente, pra eu poder fazer essa parte de cima. Porque a parte de baixo eu já terminei, gente. Falta só essa parte de cima aí. E vou ver se eu consigo finalizar toda essa parte de cima sem precisar buscar a escada, gente. Bora lá! I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless, this attitude down. I hope there's some way I can make it alright. Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Gente, finalizei essa etapa de lixar as paredes, deu tudo certo, nem precisei da escada, mas eu vou buscar a escada para fazer a pintura aí, para passar o verniz. Isso sim, eu vou precisar da escada, mas para lixar aí essas partes que eu precisava aí, que nem era tanta coisa assim, né, gente, já que não é um acabamento fino, era só mesmo para tirar o grosso aí da madeira, deu certo sim, sem a escada. E olha o tanto de pó, gente, fora o que eu inalei aí, sem querer, né, porque eu não comprei a máscara. Mas enfim, gente, deu tudo certo, lixei o que eu precisava, e agora eu vou vir, gente, a próxima etapa aí vai ser passar o verniz. Então, gente, já fica aí o meu convite para o próximo vídeo, onde eu vou estar vindo com o verniz já direto na parede, né? E eu vou testar o verniz junto com o betume. Se der certo, eu vou passar os dois juntos. Se não, eu vou passar só o verniz, tá bom? Dependendo da cor aí que ficar, certo? Então, fica meu convite aí para o próximo vídeo vocês estarem aqui comigo, gente. Não esqueçam de dar o meu like aí, porque ajuda bastante o canal, tá bom? E se não for inscrito, já se inscreva aí. Curta esse vídeo e ativa o sininho da notificação, porque ele te avisa quando eu postar vídeo novo aqui no canal. E olha aí, gente, como que ficou as paredes. Para vocês talvez não vai dar diferença, né, gente? No vídeo não aparece. Mas sim, ficou bem legal, ficou mais lisinha do que estava aí. Eu gostei e foi muito bom ter lixado, gente, para tirar todo aquele pó. Então, gente, até a próxima. Tchau!